Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Nesse vídeo, a gente vai falar da prática de compatibilidade e integração usando o QGIS. Nós vamos, então, ver os aspectos práticos de datum, projeção cartográfica, conversões, as operações de recorte e mosaico. Eu sou a professora Lígia e, em função de a gente utilizar o QGIS e precisar da tela toda, eu vou. É, interagir com vocês nesse vídeo apenas por meio de áudio, tudo bem? Bom, é, eu vou começar do zero aqui, baixando um dado, né, e aí carregando essa esse dado no QGIS, até para vocês fazerem uma revisão disso aí, tá? Aqui nós vamos trabalhar com o, os arquivos do da Embrapa, se você digita lá no QGIS Brasil em relevo, no, desculpa, no, na busca do, do Google, né? Brasil em Relevo em Embrapa, você vai chegar nesse link, tá? é cnpm.imbrapa.br, tá? E aí nós vamos aqui em dados para download, tá? Olha que importante, aqui já está nos mostrando a informação de. Sistema de coordenadas geográficas, no caso graus, tá? Altitude tá em metros, tá? Porque é o valor do pixel e o datum WGS84. Então já tem a informação, uh, o metadado, digamos assim, a informação de como você deve trabalhar com esse dado em termos cartográficos. Vamos aqui para o Paraná. E aí, ó, cada retângulo azul desse é um arquivo. Tá? Eu vou baixar esses dois aqui, ó, o SF22YD e o SF22EC, que são camadas aqui vizinhas. Londrina vai pegar uma parte aqui, tá um pouquinho, uma parte na intersecção aqui, do, aliás, uma parte que avança além de, é, de, um, de uma camada para outra. Tá? Então, eu vou baixar esses dois. Então vamos lá, vamos fazer o download rapidinho aqui. Você vem aqui, tá? No meu caso, eu já tenho o arquivo no meu computador. Você viria aqui para o SF22YD. Depois você vai no vizinho, SF22EC, baixa novamente. Eles vão ser arquivos compactados. Lembra, botão direito em cima do arquivo, extrair, descompact. Não dá dois cliques, porque senão você, você vai. Ter problema no QGIS em algumas operações, tá? No meu caso aqui eu já tenho descompactado, tá? Então eu tenho aqui as duas pastas, ó, o SF22YD e o ZC. Então lá dentro do QGIS eu vou localizar essas pastas no meu navegador, tá? Observa bem onde você baixou aí, onde você descompactou. Então vou achar aqui o meu SRTM. YD é o, o que você precisa abrir. O que você vai ter, tá? Que eu tenho outros arquivos, mas o que você vai ter na sua pasta descompactada é apenas esse aqui, ó. SF22YD é esse que você deve carregar. Dá dois cliques nele, carregou lá, ó. E agora eu vou fazer o mesmo com o outro, o ZC. Carregou também, ó, ao lado aqui, ó. Ok? Então. Tenho aqui duas camadas. Agora vamos lembrar dos aspectos é, teóricos que eu falei lá no outro slide. Primeiro, é importante que eu vá no menu configurações do QGIS, opções, e veja como que ele está trabalhando aqui com os, os, as questões de sistema de referência. Então, aqui, se você tiver em português, vai estar SRC, tá? É, quando um novo projeto é criado, Tá? O padrão do QGIS na versão 3.4, eu estou aqui com a versão 3.10, tá? Se você tiver com a versão 3.4, pode ficar com ela também. É usar o sistema da primeira camada que for adicionada. Essa camada está em WGS-74, tá? E foi o. É, sistema que foi configurado para o projeto aqui, mas normalmente a gente troca isso depois. O que, que é importante aqui, ó, para novas camadas colocar em prompt, para o que a gente, perguntar para a gente como que a gente como que a gente é, quer especificar a projeção de sistema dessas nova, nas novas camadas e marcar essa outra opção aqui também, ó, perguntar, né, ask for data transformations, perguntar quais parâmetros a gente quer usar na transformação tá? Então, lá, ok, isso eu tenho que configurar no QGIS. Como que eu quero o meu projeto? O meu projeto eu não quero em WGS 84 do jeito que está aqui, tá? O meu projeto eu quero em SIRGAS UTM 22S. Ah, como é que eu sei que é 22? No projeto, opa, no... É... Repositório aqui da Embrapa, observa que já está usando aquela nomenclatura que a gente trabalha lá em cartografia, né? Então, esse número que aparece aqui no meio dessa nomenclatura é o Fuso, ó, Fuso 22. E a primeira letrinha é o hemisfério. Então, Fuso 22 Sul. Então, é o que eu vou usar lá no QGIS. Fuso 22 Sul, tá? Aplicar e OK. Tá? 31982, meu projeto está configurado corretamente. Tá? Entretanto, as camadas não. As camadas continuam com aquele 4326, que é. Vamos dar dois cliques lá, ó, se eu vou na fonte, que é uh, o sistema de referência original. Eu não posso mudar aqui a ah, falar aqui, ó, eu quero vir aqui e trabalhar com sigas. Não é assim que eu faço, não vai dar certo se eu fizer isso. tá? Então, o que, que eu vou ter que fazer? Aqui eu vou dar um um OK, eu vou ter que reprojetar essas camadas exportando aqui, ó. Tá? Então eu vou exportar para UTM, vou vir aqui, ó, e colocar. Isso que eu quero, Sirgas UTM. Qual que é o cuidado que eu tenho que ter? Toda vez que eu transformo de graus para UTM, ele coloca aqui o tamanho da resolução, ó. E é uma característica da projeção UTM ter um, um, uma digamos não é uma representação quadrada de um grau por um grau por exemplo tá você vai ter uma representação um pouquinho mais alongada na vertical por isso que até quando a gente trabalhava com os mapas lá em cartografia não sei se vocês vão se lembrar disso né se eu pegasse 15 minutos assim me disse na régua dava um valor 15 minutos na vertical né? 15 minutos na horizontal dava um comprimento, 15 minutos na vertical dava outro comprimento. Então, eu vou padronizar aqui ó, e arredondar tudo para 90, tá? para que eu tenha um pixel quadrado. Isso aqui vai garantir que eu tenha um pixel quadrado. Vou aqui mudar o nome do arquivo. Aqui, lembra, não escreve o nome do arquivo direto aqui, porque senão você não vai saber onde é que ele salvou. Clica aqui no botãozinho das reticências, vê lá onde é que você vai configurar. Eu vou trabalhar na minha pasta projetos. Vou criar uma pastinha aqui chamada de compatibilidade e vou salvar aqui, ó, SRTM é, SF22YD convertido para UTM, tá? Então esse é o nome que eu vou dar. Vou clicar em salvar, tá? Ele já colocou o tif aqui e ele vai adicionar o arquivo salvo ao mapa. Beleza, tá lá, ó. Tá? Então o YD já converti. Olha a diferença aqui, ó. O original, o EPSG, que é o código que identifica a projeção e sistema de referência, o y, o, o EPSG aqui é 4326. Nesse convertido, ó, ficou 31982. Isso mostra que, OK, foi feito corretamente. Vou fazer a mesma coisa com a outra camada. Exportar, salvar como. Salvar lá na mesma pastinha, só vou mudar o nome aqui, SF22C. Salvou. Lembra aqui de mudar, né? Porque não adianta escrever o nome e esqueci de mudar aqui e padronizar o tamanho do pixel aqui que eu vou arredondar para 90. OK. Olha lá, tenho minhas duas camadas em formato correto, tá? Vou tirar as originais aqui do projeto. Não vou precisar mais delas, vou trabalhar só com as camadas em UTM. Hum, eu fiz alguma coisa errada aqui. O que eu fiz errado? Vamos ver. Opa, o que aconteceu? Tem alguma coisa muito estranha nessa história. Eu acho que eu peguei a mesma camada duas vezes. Ah. <laughs> tá vendo? Isso pode acontecer. Vamos lá de novo. Vamos ver o que eu fiz errado aqui. Será que eu peguei essa aqui errado? Vamos ver. Ó, quando a gente visualiza. É, eu peguei duas... a mesma camada duas vezes mesmo. Então, vou tirar uma delas aqui. Eu vou pegar a que eu fiz errado é essa, ó. É até bom que acontece isso para a gente ver que erros podem ser cometidos, né? Vamos aqui com essa, que eu vou fazer novamente. Vou exportar. Nunca manda substituir, tá? Sempre dá um novo nome e depois você apaga o que não deu certo. Porque ele, o que a gente não consegue substituir? Dá, pode dar muito fácil dar problemas. Então vamos lá. Salvar aqui. Sigas. UTM 9090. Ok. Agora sim. Olha só. Olha lá, agora tá bonitinho. É até bom que acontece isso, né? A Lígia também comete erros. Todo mundo pode cometer erros se tiver um pouquinho desatento com quejis, a gente precisa tomar muito cuidado com isso, tá? Então agora sim, eu vou tirar esse original aqui e tenho lá minhas duas camadas, ó, uma ao lado da outra. Agora eu vou fazer um mosaico, a operação de mosaico para unir ambas as camadas. Só para conferir, né? Ó. O, o sistema de referência aqui 31982, que é o do UTM. E aqui também. Então vamos lá, vamos fazer o um mosaico. Extra. Miscelânia Merge, que é o mosaico, tá? Então, quais são as camadas de entrada? As duas. Eu quero unir as duas em uma camada só. Uh... Aqui eu não preciso de nenhuma opção adicional, apenas vou salvar. Não salve em arquivo temporário. Se você clicar aqui Executar e salvar em temporário, o que, que acontece? O que um arquivos na hora que você fechar o arquivo e abrir novamente um novo projeto, um outro dia, você não vai ter mais esse arquivo. Você perdeu. Ele é um te arquivo temporário. Então sempre vai aqui e pede para salvar mesmo, tá? Para um arquivo novo. Então vamos lá, documentos, a minha pasta de compatibilidade. Eu vou chamar aqui de mosaico SRTM. Ok. E executar. fecho. Então tem lá. Pode ser. O, o, eu estou trabalhando no Linux, no Windows, provavelmente ele colocou a palavra mosaico ou merge aqui. Tá? Então, se for isso, botão direito aqui, ó, você renomeia, ou dá um F2 no teclado, você pode renomear sem problemas. Então, ó, agora eu tenho toda a minha área numa camada só. Aqui eu vou carregar um arquivo que possui as, os limites dos, dos municípios do Paraná eu peguei esse arquivo do itcg aqui ó. só para a gente poder fazer um recorte para vocês verem ó então tá lá esse dado já está em um né e aí a gente vê olha como a minha área é maior né do que um município né? ela pega uma área bem ampla do estado aí meu mosaico então eu só vou tirar aqui o preenchimento, a gente sempre faz isso, né? Vou tirar o preenchimento e vou colocar uma cor aqui, só para a gente visualizar melhor na linha. Opa, na linha. Aqui. Tá. Então aqui, ó, eu já tenho, eu vou recortar para a área do município de Londrina. O que, que eu preciso fazer? Eu preciso primeiro encontrar Londrina, se eu não souber, tá? Se você não sabe a tua área, você pode fazer uma consulta aqui, ó. Eu quero encontrar Londrina, ó. E posso, inclusive, pedir para ele selecionar. Aqui ele selecionou dois, por quê? Porque eu tenho Londrina e Nova Londrina. Então eu vou colocar igual aqui, ó. Pedir de novo, ó. agora ele selecionou um só, ó, ficou destacado ali amarelinho, bonitinho, tá? Só para mostrar um detalhe para vocês, ó. vou desmarcar aqui. Ó. Se eu pegasse o, RC, o SRTM anterior, sem mosaico, ó, eu não ia pegar o município inteiro, tá? Por isso que eu fiz o mosaico. Agora eu vou fazer o recorte, então raster extração, vou recortar usando a camada de máscara. Tá? Qual é a minha camada de entrada? O que, que eu quero recortar? Eu quero recortar o mosaico usando o limite de município só a feição selecionada. Tá? Tudo aqui está em 31982, em SRTM, aliás, em sirgas e utm. Tá? Aqui um detalhezinho que é muito importante. É o de no data, de 100 dados, tá? Então eu vou colocar aqui um valor negativo. Não tem altitude negativa, então eu vou colocar um valor negativo aqui, porque aí o QGIS sabe que onde tiver esse valor é uma área que eu não, não quero considerar, tá? E o arquivo final aqui, o recorte final. Salvar para arquivo, então vou chamar aqui de recorte londrina srtm salvar, executar, fechou. Olha lá, o meu resultado recortado bonitinho para o município de Londrina. Um detalhe, ó. Izinho, Izinho me permite consultar esse número que aparece aqui, ó. É a cota altimétrica de um ponto qualquer. Se eu clicar numa área aqui fora do município de Londrina, olha aqui o que, que aparece: no data ou sem dados. Se você tiver utilizando em português, tá. Eu poderia ainda fazer um recorte só para mostrar rapidinho para vocês: ó, um recorte sem usar o município, um recorte usando a área da tela, por exemplo. Tá, vou pegar aqui uma área. Ó. Quero recortar usando essa área. Então eu vou lá em Raster, extração, vou recortar pela extensão, tá? Qual vai ser o mínimo máximo? Eu posso usar o que está na tela, ou eu posso ainda selecionar. Ó, ah, vou pegar uma área menor que a tela ainda, ó, um pedacinho aqui. Ele já traz as coordenadas para mim. E aí eu só salvo o arquivo resultante aqui, ó. Vou chamar de recorte retângulo do SRTM, salvou executar e temos lá o dado recortado. Olha só como ficou, tudo bem, tá? Eu acho que isso resume a aula. É, a revisão de compatibilidade e integração, né? Então fizemos conversão para é, conversão de sistema, configuramos o projeto, configuramos o QGIS, né, em termos de data e projeção, fizemos recorte e fizemos mosaico. Certo? Então, a nossa aula termina por aqui. Bons estudos. Coloque em prática o que a gente fez. Mão na massa para poder melhorar o aprendizado. Até o próximo vídeo!